Fala, gente, graça e paz do nosso Senhor Jesus. O nosso texto da devocional de hoje, Deuteronômio capítulo 4 até o capítulo de número 6. Lembrando que se você tem sido abençoado ao final desse vídeo, pegue ele e compartilhe com alguém. Eu tenho certeza que essa palavra vai edificar a vida de alguém. Qual que é o texto que eu quero destacar com vocês aqui dessa leitura? Capítulo 6, versículo 4, nós temos aqui o Shemá, que é a confissão de fé de Israel, e ele diz assim: Ouça, ó Israel, o Senhor, o nosso Deus, é o único Senhor. Ame o Senhor, o seu Deus, de todo o seu coração, de toda a sua alma e com todas as suas forças. Então nós percebemos aqui nesse texto que a relação de Israel com Deus sempre foi uma relação baseada em aliança e amor. Algumas pessoas pensam que a relação com Deus era mediada pela obediência, pela guarda dos mandamentos. E na verdade, como eu já disse para você aqui, a obediência e a guarda dos mandamentos estava muito mais ligada à questão da missão de Israel, à forma como Israel deveria viver para representar a particularidade, a singularidade do Deus que ela servia, mas a relação com esse Deus era baseada em aliança e em amor, em aliança e um coração voltado para Deus. E a gente precisa entender que essa mesma perspectiva de relacionamento é aquela que Deus espera de nós agora no contexto da nova aliança. Quando Jesus foi questionado a respeito dos mandamentos, ele resumiu os mandamentos em apenas dois. Ele disse: ame ao Senhor, o seu Deus, acima de todas as coisas, e ame o próximo como o próprio Jesus nos ensinou a amar. Ou seja, a nossa religião, a nossa fé, não é um conjunto de regras e doutrinas, mas a nossa fé é o nosso relacionamento com Deus. E o que é que Deus espera de nós? Ele espera ser amado, e amado de todo o nosso coração, de toda a nossa alma e com todas as nossas forças. É verdade que, infelizmente, durante essa vida, todo o amor que poderemos oferecer a Deus nunca será um amor perfeito, mas que cada dia o nosso amor possa crescer, ele possa aumentar, que a gente possa dizer, né, que a gente ama a Deus hoje mais do que amávamos ontem e que o amaremos amanhã mais do que amamos hoje.